Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o game Kingdom Hearts 3 e aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise desse game. Fica ligado aí! Bom, e esse é um game da Square Enix que tá muito aguardado há muitos anos, né? Ele tá saindo pra PlayStation 4, Xbox One e PC. E a gente já teve a oportunidade de testar ele na Brasil Game Show. E agora então vamos conferir a versão completa do game. Bom, vamos lá pro gameplay e se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas pra esse jogo. Vamos lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game Kingdom Hearts 3. Hoje é dia de mergulhar no mundo da magia. É isso aí, galera. Ó, e pra quem não conferiu ainda, a gente já fez algumas lives desse game, a gente deixou o link aqui na descrição. Vamos continuar então a nossa aventura aqui, hein? Qual mundo a gente vai mergulhar agora? Vamos embarcar, a gente tem algumas opções aqui. O que tu acha da gente ir no mundo do Toy Story? Pelo ótimo! Que... Vamos lá, então. Beleza, o Tico e Teco aí nos dão as dicas. Vamos lá, então. Aqui, ó. Toy Box. Na verdade, a gente já conferiu um pouquinho desse mundo aqui lá na Brasil Game Show. A gente deu uma jogadinha aqui na demonstração que tinha lá na BGS, né? Tá no vlog, hein? Tá no vlog do evento. É isso aí. Vamos dar uma conferida no mundo completo agora, começar a nossa viagem. Olha aí o mundinho do Toy Story! Que é o Woody, Buzz Lightyear. É, vamos pro mundo do Toy Story agora, hein? Woody! Olha ali! Nossa, vamos ter que enfrentar esse bicho. Oh, vamos fugir aqui. Zica. Nossa. Não esperava essa aqui, hein? Puxa vida, nos pegou de surpresa. Vamos fugir, vamos fugir. Nossa, tá gastando bem devagarzinho. É, tô só olhando lá a vida do... Uhum. Do chefão ali. Vamos lá. Tá aqui acertando a sala. Tá, mas a gente tá meio divertido por enquanto. Aí. Tá fugido aqui. Uhum. Acertar o peito dele, né? É. Peito, as mãos não, né? As mãos de metralhadora, no caso. É. Mas até a música ficou mais tensa. É. Tá quase chegando na metade. Aê! Conseguimos, galera. Matamos o chefão aqui. Acho que é... com a gente. Aqui é o Bulldog Nerd. É, agora liberamos aqui o mundo do Toy Story, a Toy Box. Beleza, hein? Gummy Mission Complete. Fechou. Vamos lá, então. Vamos pousar neste mundo. Já pousa salvando, né? Vamos já procurar um save aqui. Então tá, galera, a pedidos da Square Enix, a gente não vai passar aqui muitas cutscenes aqui, principalmente com música, né? Por uma questão de direitos autorais, vamos focar no gameplay, né? Vamos focar nas lutas! Beleza, vamos chegar perto do Pateta aqui, que tá no especial. Aí, aí. Bora. Ataque especial. E vamos com o Pateta aqui, ó. Aí, ó. Aí dá um boost aqui de ataque. Vamos usar magia, vamos usar um fogo aqui. Toma. Aí. Vamos usar outra forma. Aí dá um ataque pesado. E aqui nosso stand attack pra atacar todo mundo que tá em volta. Aí, ó. Nossa, agora tem um especial muito massa aqui. Da xícara de chá aí, ó. Muito Disney, né? Muito isso Disney. Isso aqui é legal. Toma. Vamos acabar com a raça deles. Aqui. Aí, ainda tem mais um. Alguém gostaria de uma xícara de chá? Toma. Pronto, a gente matou geral aqui. Beleza, hein? Então vamos lá pra loja de brinquedos. Aí, vamos só dar uma olhada se tem alguma coisa aqui no quarto do Andy. A bola aqui. Legal.
Ah, já vi que tem um ponto de safe. Tem uma lojinha aqui também. Ah, é um baú. Nice. Aí. Beleza, o baú aqui é com o mapa, né? A gente tá com o mapa do quarto do Andy. Acho que salva, né, depois da batalha. Vamos salvar. E esses pontos aqui de save e a lojinha não tinha na demo, né? Isso aqui já é novidade. Vamos lá, o que a gente pode comprar? Tipo, coins. Tá, a gente pode comprar, a gente tá com bastante poção, na verdade, né? Vamos comprar mais um pouquinho de éter. Acho que é uma boa. Tem aqui os ingredientes pra o Ratatouille cozinhar lá depois no mundo do Ratatouille, que a gente já foi. A gente tem um anel do poder aqui, que eu acho que pode ser interessante, aumenta aqui nossa força. E um anel de magia também, acho que vamos comprar um de cada, né? É. Um desse. A gente ainda tá com 700. Vamos guardar o restinho do dinheiro, My né? My precious. Beleza, ganhamos um cartão postal. Vamos dar uma olhada aqui no que a gente tem. Beleza, aqui na nossa party agora a gente tem o Woody e o Buzz Lightyear, né? Vamos equipar, vamos ver o Sora, ele já tá com esse shield belt aqui. O Donald tá com um anel de habilidade. O Pateta, ele não tá com nenhum acessório, vamos dar a Power Ring pra ele, porque ele é o nosso tank aqui da nossa party, né? De itens, vamos deixar ele com poções. Tá. Armadura não temos pra ele ainda. O Sora também vamos deixar com poções aqui, porque a gente pode usar no meio da batalha se der zica. É sempre bom. Vamos deixar o... Ah, ele tá com dois anéis de magia. O Donald podia ficar com um anel de magia também, que ele tem dois slots de acessórios. E de itens, vamos deixar ele com um éter e uma poção, já que ele é o nosso wizard aqui da party, ele é nosso feiticeiro, ele fica com pra recuperar a barra de magia e pra recuperar a life também. Né? Beleza. Ó, vamos salvar aqui, já meteu um save, né? Beleza, e aí vamos cair fora aqui do quarto do Andy agora. Aqui, ó. Vamos nessa, a gente tem que ir pra loja de brinquedos. Opa, já tem Heartless aqui. Olha aí. Ah, esse é legal. A gente já chamou nosso amigão aqui, ó. A gente já dá bundada nos Heartless aqui. É. E assim que se faz, assim que o Bulldog Nerd faz. Com a força do vento. Toma. Sério, se o Turing, nosso Bulldog, fizesse uma luta, ele faria assim. Faria assim, né? Eles até fogem, acho que estão transtornados aqui com a... Toma. Vamos, vem. Aí já foi. Tá, vamos ter que finalizar eles aqui. Olha lá. Dá pra dar especial com o Woody ou com o Buzz? Dá, a gente tem que depois dar uns especiais com eles. Olha quanta gente aqui. Foca no grandão. Vamos lá, joga. Dá um com o Donald aqui, que ele joga fogos de artifício pra geral. Olha ali. Ele vai na barrigada. É, já foi. Vamos focar nesse aqui. A gente pode usar magia. Tenta com o Wood e vê se rola alguma coisa. Vamos lá. Aí. Blizzard. Vamos usar de gelo. Boa. Nossa second form aqui. Stand attack, vamos tentar chegar perto pra dar um de raio aqui, ó. Aí, ó. Nossa, esse aqui é pesadão, já foi. Ok, a primeira coisa que temos que fazer é head down the street. Galaxy Toys is on the other side of town. Ah, Galaxy Toy é a loja de brinquedos. Aqui tem mais. Aí tem mais, né? Aí. E o que eu gosto muito, muito, muito desse game é que a cada momento do jogo, a cada mundo diferente, ele muda completamente os elementos. Totalmente. Né? E até mesmo dentro do próprio mundo do personagem, a gente tá agora no mundo do Toy Story, mas se for ver os inimigos, eles não são todos iguais, né? Não, eles variam bastante. E isso eu acho muito legal, eu acho que realmente tem um cuidado muito grande nisso. É um capricho no visual aqui, na jogabilidade, que eu acho sensacionais. Aí, tá fugindo. Volta aqui. Volta. Bora, bora, bora. Aí. Olha ali. E aí?
foi, o Buzz, né? Já tava de Zangief ali girando. Beleza, agora vamos ver pra que lado é. Sério, olha que amor. A turminha. Olha aí a loja de brinquedos, ó. Galaxy Toys. Uou! Vamos lá então, hein? Assumimos aqui um dos robôs da loja pra poder enfrentar aqui esses outros, né? Aqui já mudou a mecânica também. Vamos, né? Lá, vamos lá, vamos lá! Ó, vamos ter que se ligar aqui. Aqui a gente também tem uma barra de life aqui. Na verdade a gente tá dentro de um mecha, né? Agora tá correndo, que ele tá meio perto! É, vamos lá, a gente pode dar uma voada aqui. Aqui, ó. Ele vira meio um FPS em alguns momentos. Aqui o jogo também, né? Tem uma mecânica bem diversificada. Olha lá. Destruindo a loja, meu Deus. Ó. Ele tá quase. Tá quase. Só que tem um outro vindo aí. Esse aqui, tá com a baixa, hein? Epa, que estamos acertando por trás aqui. Que eu já vi. É que tem um em cima da prateleira ali, né? Tem. Tá já quase, era, tá quase. Acabou. Já era. Agora o outro. Olha lá. Já tinha, tá trimilicando aí. Tinha um Heartless dentro dele. Esse aí. Opa, foi. Vamos acabar com esses aqui, ó. Aí. Esse contou pequenininho. Tá tirando em ti. Aí. Dá a volta nele aqui. Tocando terror aqui também, já era. Aí, já era. Ah, já começaram a comandar outro aqui, ó. Opa! Nossa! Que na hora, hein? Tem muitos. Aí, já foi, mais outro. Já foi. Aí. Nossa, tem muitos aí. Sai daí que tem muitos. Dá a volta aqui por trás. Aí, nossa, que agressivo esse azul. É, né? Já veio pra cima. Foi pra cima. Ó, mais um pouquinho só. Se bem que o roxo já tá meio chutadinho, né? Esse aqui já era. Ficou vermelho aqui agora. Aqui a gente. Tchau, vermelhão. Pegou. Ah, foi. Mais um Heartless aqui, ó. Ó, o Woody tá batendo nele. Beleza, tem mais um aqui. Opa! Que agressivo também! Ah, acho que a gente pegou ele aqui. Aí, ó! Já era! Então tá, galera, e a aventura continua aqui, hein? Bom, então vamos lá para as notas desse jogo, né? O que, que a gente pode falar de jogabilidade? Olha, a jogabilidade é bem fluida, é bem agradável e é bem diversificada. É, a gente tem várias opções de golpes aqui, várias dinâmicas de combate e tem várias maneiras também da gente interagir com o cenário, com os aliados, com os inimigos. É bem diversificada essa jogabilidade, né? E a gente tem as Keyblades, né, que servem como as armas principais. Mas o que eu achei muito legal é que a gente pode fazer uns golpes combinados. Então, por exemplo, a gente pode usar o Sora junto com Pato Donald, por exemplo, e aí fazer um super golpe. É, essa combinação de golpes já é um clássico da franquia. Eu achei sensacional a maneira como foi desenvolvido aqui. E eu também achei que o jogo tem um equilíbrio excelente entre os elementos de ação e os elementos de RPG, né? Então a nossa nota para jogabilidade é 5. Bom, de enredo, o enredo aqui é bem complexo, bem completo, e tem uma gama enorme de personagens, né? Tem, assim, uma quantidade bem grande de cinematics para contar a história, o que é bom, porque a história fica bem completa, mas às vezes isso pode afetar um pouquinho o ritmo do jogo. Em vários momentos a gente tem uma quebra do ritmo ali, porque tem bastante cinematics. É bom porque realmente preenche a história, mas eu concordo que tem essa quebra de ritmo mesmo. Em alguns momentos a gente acaba entrando nos mundos da Disney e a gente pode se distanciar um pouco da trama principal do jogo, né? Eu acho que as subtramas ali nesses mundos da Disney são muito interessantes, mas em alguns momentos aquela trama principal, a treta principal ali, fica um pouco relegada a segundo plano, né? Mas de qualquer forma, o enredo aqui é excepcional. E a nossa nota para enredo então é 4,5. E de gráficos, eu preciso dizer que eles são absurdos. Então toda a animação, movimentação de personagens, assim, é realmente muito bem feito. E eu preciso dizer que tu entrar no mundo de cada personagem da Disney, mergulhar naqueles elementos
movimentos todos é bem mágico. Eu acho que demanda bastante capricho, porque são referências ali que muita gente conhece e muita gente adora, né? Então a gente entra ali, por exemplo, no mundo do Hércules, em Tebas, no Olimpo, no mundo do Toy Story ali, então é tudo muito caprichado. E eu vou dizer assim, os gráficos estão sensacionais mesmo, eu acho que estão assim, fazendo jus a esses mundos mágicos da Disney, né? E a nossa nota para gráficos não pode ser diferente de 5. E de som, esse jogo é sensacional. As músicas também são muito fortes, muito marcantes, então realmente essa parte tá de parabéns. E a trilha sonora tá sensacional também, os efeitos sonoros todos estão espetaculares e o voice acting aqui do game tá incrível. Então a nossa nota pra som é 5. E de diversão, acho que boa parte da diversão tá em mergulhar em cada mundo de cada personagem. Então assim, é muito legal num mesmo jogo ter essa variedade toda. Acho que isso torna a experiência realmente muito bacana. É o único ponto que eu acho que a gente assim pode comentar como um ponto um pouco mais negativo, realmente a quantidade de cinematics que acaba realmente quebrando o ritmo do jogo aqui. Mas claro, a gente entende a proposta do jogo, enfim, é um RPG, é um encerramento da história, então são vários elementos que a gente tem que considerar também. E a história realmente é contada em cinematics que são fantásticos, né? Então a nossa nota para diversão é 4,5. E de localização, esse game ele não tá nem legendado e nem dublado em português brasileiro. Então assim, na minha opinião, isso compromete demais a experiência toda com esse jogo, pra quem não tem familiaridade com o inglês. Acho que realmente pela quantidade de texto, pela quantidade de falas, se a pessoa não tem familiaridade, acaba realmente perdendo bastante da história. É, esse aqui é um RPG, então o volume de textos é muito grande. Realmente, a experiência fica comprometida se a pessoa não manja muito de inglês, né? Ainda mais que são diálogos rápidos, legendas que passam rápido, não dá nem tempo da pessoa dar aquela olhadinha no dicionário ali, como a gente fazia antigamente, né? Então a gente nem vai dar nota pra localização por conta disso. E a nossa nota final pro game Kingdom Hearts 3 é 4,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E galera, não deixem de conferir as nossas lives na fanpage Bulldog Nerd no Facebook, segundas, terças, quintas e sextas, às 7:30 no horário de verão. E até a próxima! Bye.